testar alguns explosivos aqui no laboratório. Tenho que ficar de olho nela todo segundo. Lisa? Não. Ok. Ah. Negócio de nada. Ah, sua zumbi. Se você quisesse comer, eu te dava uma banana. Eu não sou zumbi. Ah, tudo bem, assistente. Agora eu virei sua assistente. Prefere Cristina? Nada de Cristina. Zumbi? Prefere zumbi? Eu não sou zumbi. Diga direito. Ruim.